traveling the world by bicycle, you see amazing things. But cycling the coast of Brazil, you don't expect to find this unique interaction between men and dolphins. Pesco aqui há bastante tempo, meu pai também pescou, já com os botos. Então eu calculo que já deve ter uns cento e poucos anos que o pessoal pesca, interage com os botos aqui. Eles pegam, tipo, um exemplo com a mãe. A mãe trabalha, ele acompanha. Aí ele começa a aprender a mesma coisa, tipo, o mesmo tipo de pulada, como apertar. Tem boto que gosta de deixar mais na frente dele, tem alguns que gostam de deixar no meio dele, na volta, na pulada dele, alguns mais atrasados. Aí vai depender a bota, aí ele acostuma com a mãe. The shallow fish get trapped between the fishermen nets and dolphins. This way, both benefit. É, quando eles vêm com peixe, o gesto deles mergulhar, o gesto deles nadar, é um gesto diferente. A galha, às vezes, em cima, cara, ele chega ali, ele olha o peixe, ela dá até uma tremida, como assim, pô, tô olhando aqui. Ele sabe que em cima da pedra, se ele pular, ele não vai comer e não vai tragar o peixe pro pescador também. A hora que o peixe chegou na areia, onde tá próximo da gente, ele dá aquele pulo. A gente trata de fincaço, né? Pulando, puxando a volta, onde a gente tá feio e ele come também. Eles já são colaborador, né? Porque além deles comer o peixe deles, trazem pra terra. Se não tivesse boto aqui no canal, pra lá e pra cá, e atrás dos peixes, dificilmente ia pegar um peixe aqui. Agora vamos sair, vai sair, tava fazendo peixe grande ali. Já tava aqui em cima, o scuba girou aqui em cima. Perguntar para qualquer pessoa, vai chegar um boto ali e vai falar, que boto é esse aqui? Aí ele vai falando, ah, aquele boto ali é tal. Aquela é o porquinho. Porquinho com o filhote dela. Uma fêmea. Então hoje nós temos o Scooby. É o Scooby, Caroba. O Caroba. Figueiredo. O Figueiredo. Batman, Robin. Tem a botinha do rio. Tem o porquinho. Tem o pirulito. Tem o araranguá. Ali, quando disseram que o eletrônico morreu, ah, todo mundo ficou, tipo, fica triste, né? Convive com a gente ali direto, a gente sempre veja ele, sempre que a gente pega um peixinho. É um parceiro, né, na verdade. Ele já tem uns pontos que ele espalha exclusivamente para a pesca. A ponta do guia, que fica mais lá na frente, tem o rio. Tem a Ponta das Pedras, que é outro, o vilarejo ali, que o boto também para naquele local ali. Já sabe que tem pescador, ele vai pegar bastante peixe também. Caroba gosta muito de pular na barra ali, ó, os pescadores nas pedras. Fica lá o dia inteiro, a noite inteira. Tem gente que dorme, tem barraca ali, fica o inverno todo aí. Entre os caras que pescam aqui já são pessoas que já veem que os pais pescavam. Eu aprendi essa pesca do boto com meu pai, com meus amigos ali. Meu esporte, meu lazer, a pesca. Me convidou para pescar, fica a boca na orelha. Quando a gente está necessitado, a gente vem para cá pegar um peixinho para vender. É um meio de ganhar dinheiro também, é um meio de a gente se cuidar. Pego meu peixinho, faço meu dinheiro para ajudar em casa. Pessoal, ó, vem falar com um. Tem a festa do boto, tem bastante carinha também, tem coisa mais linda do mundo. Pode vir.